Fala galera, mais uma vez eu, Alexandre Magalhães na resenha com Magalhães, para falar dos times do futebol brasileiro e dos campeonatos que estão em curso agora no nosso quadro, Magalhães News. É galera, aquelas notícias rapidinhas, aquelas notícias curtinhas do que está acontecendo. No futebol, especificamente no futebol brasileiro. Mas pode ser que aconteça alguma coisa a nível mundial, que a gente também traz aqui a notícia. Então, vamos logo, rapidamente, falar do que se trata. Então, deixe logo o seu like aí, ative a notificação, coloque seus comentários, beleza? É, não esquecer de se inscrever no nosso canal e dar aquele like. Vamos lá, galera. É o atual presidente da República Jair Bolsonaro sancionou a lei número 23, deixa eu dar uma olhada aqui. 2336, ou seja, lei 2336/21, que é a chamada Lei do Mandante, Lei do Mandante. Vocês estão lembrados lá atrás? Aquele embróglio com o Flamengo? Estão lembrados? O Flamengo é, conseguiu aí se movimentar para poder transmitir o jogo na Flá TV. Foi para o Flamengo poder é, vender o, o direito de transmissão para quem ele quisesse. Estão lembrados disso? que o Flamengo tomou porrada de tudo, quanto foi lado de todo mundo, ah, era para beneficiar o Flamengo, para beneficiar o Flamengo, e o cacete, estão lembrados? Todo mundo meteu a pancada. Só lembrando. Só lembrando. Aí é para fazer justiça. Quem começou a peitar efetivamente, né? Teve outros também. Mas peitar efetivamente a Globo não foi o Flamengo. Foi o Atlético Paranaense. Então vamos dar mérito a quem merece o um mérito. Atlético Paranaense. Beleza? Porque já há algum tempo o Atlético Paranaense não aceita muitas condições da Globo. E já tinha rompido... Em relação a muita coisa com a Globo Foi retalhada E é ainda Um pouco retalhada pela Globo É complicado da gente ver os jogos Do Atlético Paranaense Aqui no Sudeste, eu sou aqui do Rio É complicado, de vez em quando eu falo pra galera Que é complicado Mas quem começou a peitar Peitar Com o Atlético Paranaense Não fizeram muito burburinho porque acharam que não ia dar em nada, que o Atlético Paranaense ia só se ferrar com essa história de não ficar dependendo da Globo. Essa que foi a verdade, meu amigo torcedor. Não fizeram um escassel porque era o Atlético Paranaense, irmão. E aqui eu não estou desmerecendo o Atlético Paranaense, não. É porque a grande maioria dos que não tem coragem acharam que o Atlético Paranaense estava entrando numa furada. O que foi que aconteceu? Quando o Flamengo entra na. Situação é o Flamengo peita de uma maneira, uns concordaram, outros não concordaram, mas peitou. Aí, por ser do eixo, por ser o Flamengo, por ter uma mídia, deu uma repercussão monstruosa. Os baba-ovo da Globo, os clubes que estão na mão da Globo, que depende da Globo, porque senão fecha as portas. Lógico que ficaram contra. Aí falaram que era só o Flamengo que, que queria ser beneficiado. Pra, aí foi, foi dado uma liminar. Foi dado uma liminar naquele momento, né? Para transmissão. A, até alguns clubes transmitiram os jogos. Aqui no, o, no restante do, do país, eu não sei. Não sei se o Atlético Planeta transmitiu, acho que transmitiu também. Mas aqui o Flamengo transmitiu, o Vasco transmitiu. Ou seja, alguns clubes pegaram essa eliminar e utilizar um pouquinho só que foi sancionado primeiro tinha sido engavetado e deixaram para lá só que agora já passou por tudo que tinha que passar passou por, por todos os trâmites e o bolsonaro sancionou vetou algumas coisas mas sancionou a lei do mandante tá aí em vários sites tem vários links aí para você ler a lei do mandante toda que agora não precisa mais dos dois times. É dar o sim para a transmissão. Apenas o mandante. Se o mandante falar, não, eu vou vender o meu jogo para Fulano de Tal. Acabou. O visitante é a lei do mandante. Ele comercializa da maneira que ele quiser, com quem ele quiser. Então vai mudar completamente o cenário de transmissão e negociação. Então isso começou lá atrás com muito burburinho, mas sancionou. E só para lembrar, o presidente que foi contra, quem foi contra, eu acho isso um absurdo. Não precisa cumprir a lei, irmão. Continua preso a Globo. O contrato da Globo está valendo para a maioria. Quando acabar esse contrato, faz outro contrato, irmão. Simples assim. Simples assim não é porque a lei for sancionada que alguns clubes precisam não, não quer irmão, não tem capacidade, não faz não tem capacidade não tem. agora se você quer fazer e quer aprender vai lá no Atlético Paranaense e faz um cursinho porque o Atlético Paranaense vai te ensinar como é que você vive sem a Globo ele vai te ensinar o Atlético Paranaense está fazendo aí com o YouTube, Jovem Pan, tá correndo atrás. Você vê furacão, vai lá no Atlético Paranaense que ele te ensina como é que faz. Beleza? Como é que sobrevive sem. Porém, essa lei do mandante não vai quebrar os contratos que já tem. Quem já tem contrato vai ter que cumprir até o final. Mas a partir daí, cada um se vire da maneira que achar melhor tem agora a prerrogativa. Então. Esse é o primeiro ponto. E por que, que eu estou falando do Atlético Paranense junto? Porque, por mérito, por esforço, por ser um dos primeiros a bater de frente com a toda poderosa Globo em relação à transmissão, a não aceitar qualquer coisa, o maior beneficiado neste momento. É o Atlético Paranaense. E é justo o Atlético Paranaense colher os frutos dessa lei. Porque muitas das vezes o Atlético Paranaense estava sozinho nessa briga. Estava sozinho. Depois não, chegaram outros clubes. Mas ficou sozinho. Não foi só o Atlético Paranaense. Teve outros, tá? Teve outros também. Mas a gente está falando aqui agora nesse momento estou fazendo esse destaque para o Atlético Paranaense e todas, todos aqueles que lá atrás brigaram sozinhos sem a mídia nada brigaram sozinhos deixaram de lado são merecedores de a lei sancionada poder usufruir a partir de hoje o Atlético Paranaense já não tinha mesmo um vínculo com a Globo né? Já tinha problemas aí com a Globo. Então, passava a TNT, passava outros canais, passavam o jogo do Atlético Paranaense. Então, eu venho aqui. Primeiro, achar legal essa lei do mandante. Parabéns a todos os envolvidos aí. Tinha que acontecer. E também lembrar do Atlético Paranaense que já fazia isso muito antes. Da lei ser sancionada. E agora está completamente, completamente assegurado o seu direito de colocar a imagem do clube aonde quiser, do jeito que quiser e negociar livremente. Então, parabéns à lei do mandante. E aqui, um, um salve. Para galera do Atlético Paranaense que merece já usufruir e já estava fazendo usufruir. E aquele presidente que não sabe como sobreviver sem a Globo, vai lá, pede para fazer um cursinho com o presidente do Atlético Paranaense que ele vai te ensinar. Um grande abraço, até mais, valeu, fui!